Olá, arteiras e arteiros, tudo bem com vocês? Eu sou a Lucília e esse é o ateliê Lucília Gomes. E no vídeo de hoje nós vamos aprender a fazer essa linda flor Lágrimas de Cristo em meia de seda. Olha que arranjo lindo! Se você gosta de artesanato e flores como eu, continue comigo neste vídeo. E bora lá aprender a fazer essas lindas flores Lágrimas de Cristo em meia de seda. Vamos começar a fazer as nossas flores Lágrimas de Cristo com o nosso tubo modelador número 0. Eu vou pegar o meu arame liso. Eu vou mostrar para vocês, porque todo mundo me pergunta sobre esse arame. Olha, eu compro esse pacote aqui, tá? E ele vem escrito aqui que tem 100 gramas e é 1,5 milímetro, tá? Eu compro desse jeito esse arame. Ele é um arame galvanizado, tá bom? Se vocês forem procurar numa loja de material de construção, vocês perguntam se tem desse arame nessa espessura, só que galvanizado, tá bom? Então vamos lá. Vamos envolver o nosso arame no tubo número 0. Deixando sempre uma sobrinha. Tá? Para na hora que a gente for juntar as pétalas, não ficar muito difícil para unir, tá bom? E nós vamos encapar essa pétala com a nossa cor vermelha. Eu nem abri a minha meia, olha, ela está fechada, porque eu vou encapar duas vezes. E aí você pode encapar uma vez só, tá bom? Eu estou encapando com a minha meia dobrada. Vamos passar a nossa fita, a nossa linha mágica. E cortar o excesso da nossa meia. Corte sempre bem o excesso, tá? E aí, nós vamos dar uma apertadinha no meio para dar uma modelada. Vamos fazer 5 pétalas no tubo 0 na cor vermelha. Todo o passo a passo sempre vai estar escrito aí embaixo na descrição do vídeo, tá bom? Agora nós vamos fazer 5 pétalas no tubo modelador número 1. É a mesma maneira, da mesma maneira. Pegar o seu arame, envolver no seu tubo modelador, deixando uma sobrinha. Corta com seu alicate. Vai ficar assim. E aí, essa pétala nós vamos encapar com a meia branca duas vezes. Então, eu vou dobrar a minha meia e vou encapar a minha pétala com a meia dobrada. Amarre com a linha mágica. E corte o excesso da meia. Vamos fazer também 5 pétalas no tubo modelador 1 na cor branca. Vamos dar uma modelada também, apertando no meio, para ficar assim.
Vamos agora montar a nossa flor. Lágrimas de Cristo em meia de seda. Eu vou cortar o meu arame fino num tamanho de mais ou menos 12 centímetros. Mas você pode cortar um tamanho maior para na hora que você for fazer o seu arranjo, tá? Você for fazer os seus galhos de flores. Então, nós vamos entortar a nossa pontinha. Vamos fazer um ganchinho, olha, com o nosso alicate. E eu vou pegar aqui três pistilos, tá? Eu estou usando nessa corzinha aqui, um amarelinho, nessa corzinha clarinha. Eu vou cortar uma das pontas. Eu vou pegar o meu arame e vou colocar os meus pistilos na pontinha e vou amarrar com a minha linha mágica. Depois que eu fizer isso, eu vou começar a colocar as minhas pétalas vermelhas para formar uma florzinha. Então, você só vai colocando bem na pontinha, olha. Os pistilos vão ficar assim mesmo, tá? Maior que a minha florzinha. E vai amarrando com sua linha mágica para formar uma florzinha, colocando uma pétala do lado da outra. Bem juntinha e retinha, tá? Para formar a sua florzinha. Com a nossa florzinha pronta, antes de eu abrir, eu vou dar um acabamento nela com a minha meia lisa vermelha, tá? Então, nós vamos pegar aqueles pedacinhos que sobram da sua meia. Você vai passar aqui para dar um acabamento parecido com o que nós fazemos com a nossa fita floral. Nós vamos começar aqui, colocar uma pontinha aqui embaixo. E ir trazendo a sua meia para dar um acabamento aqui na sua flor, ó. E aí, nós vamos voltar com ela para baixo. E amarrar aqui a pontinha com a sua linha mágica. E cortar o excesso aqui dessa meia. Vai ficar assim, ó. Tá bom? Aí nós vamos vir com as nossas pétalas brancas. Só que em vez de nós colocarmos ela, como nós fizemos aqui em cima, nós vamos colocar ela ao contrário. Em vez de colocar assim, nós vamos colocar ela ao contrário. E bem cá embaixo no nosso caulezinho da nossa flor. E aí nós vamos começar colocando e amarrando com a nossa linha mágica. Até colocar todas as suas pétalas aqui. Uma do lado da outra. Olha como vai ficando, tá vendo?
Ó, tem que fazer bem rentinha uma do lado da outra, tá? Terminando, eu volto aqui com a minhas pétalas prontinhas. Olha como que ficou. Tá vendo? E aí, você vai arrumando aqui, né? Direitinho. Pegue a sua fita floral para dar o acabamento. Começando pela parte de baixo e subindo para dar o acabamento na sua flor. E aí, depois você vem descendo com a sua fita floral para baixo. Até terminar o seu caule. Vai ficar dessa maneira. E aí, nós vamos abrir a nossa florzinha aqui em cima. Ajeitando, vai ficar bem bonitinho. Está pronta a nossa florzinha Lágrima de Cristo em meia de seda. Olha como fica uma graça, muito linda, né? E aí, nós vamos fazer vários galhos com as nossas florzinhas. Olha aqui, que lindo! E você vai encaixar a sua flor aqui no galho com a sua fita floral. Fazer vários deles. Fazer vários galhos desses aqui. Eu fiz uns botõezinhos também, que é no mesmo modelinho dessa parte de baixo, com as nossas pétalas viradas ao contrário. Coloquei algumas folhinhas aqui na pontinha, feita com tubo modelador número 3 e algumas no tubo modelador número 2. Olha outro modelinho aqui, olha. Olha como fica lindo. Tá vendo? E aí você vai variando e fazendo vários galhos com várias florzinhas Lágrimas de Cristo em meia de seda. Fiz alguns também só com folhas. E agora vem comigo que eu vou mostrar para vocês como que o nosso arranjo ficou. Bora lá. Olha como fica lindo o nosso arranjo em flores, Lágrimas de Cristo em meia de seda. Maravilhoso, né? Quanto mais flores você colocar, mais lindo ele vai ficar. Para quem sempre me pergunta também o que eu coloco nos meus vasos, eu costumo colocar isopor dentro para poder encaixar as minhas flores. Mas você pode usar argila, pode usar aquelas espumas que são compradas em lojas de flores naturais para você poder encaixar suas flores e depois ter a facilidade de tirar para lavá-las. Ficou lindo, não ficou? Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, compartilhe e ative o sininho para não perder nada do que acontece por aqui no Ateliê Lucília Gomes. Eu espero vocês para um próximo vídeo. Um grande beijo. Tchau!